Caramba, começou acertando o NPC. Tá bom esse jogo, hein? Europeu, demorou pro bicho conseguir acertar. Olha, eu tô sendo seu NPC. Mais difícil que eu acho. Porque, ó, consegue ficar viva, né? Bom que ajuda pro propósito. Pra achar mil vezes que demora. Nossa, que interessante esse poder. Agora que eu entendi ele. Ele tá dando dash, ele já tá com mágica. Pra pegar o inimigo. Se não tivesse crashado, só ia ser assim. Eu acho que é o que eu não lembro. Nossa. Vamos jogar. Agora valeu. Tá, pega, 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 pega. Eu gosto de NPC assim, ó. Jogar mais no chão do que... Não, meu, porque eu sabia que ia ser muito ali. Cadê a bíblia de merda? Meu Deus. Boa. Droga. Não vai embora não. Se for eu consegui. 89. E era. Boa! Era 80. Palum pop. Vamos tentar nesse aqui. Ali. Boa! Dá direção dele. Opa. Nossa! Bom. Ali. Maravilha, achei você. E eu esperei justamente como era. Ah, uma mula. Olha, não tô gostando. Filha de uma desgraçada de jogo, velho. Tá.
Eu não peguei. Tá usando, né, Bu? Aí tá ficando um balão ali pros caras. Aí, ó. Cagado no pau. Gostante. Esse, se não me engano, é 80 fantasmas que eu tenho que achar. Eu não tô errado. Isso é meio chatinho. Fazer com o NPC que esse cara é bom. Um dos poucos jogos que o NPC é bom. Fica pau a pau. Eu duvido que eu vá conseguir pegar o troféu dele aqui. Vou pegar depois. Ainda tá bom. Pega. O tanto de fantasma. Vamos, Felipe, deixa eu jogar. Rápido, isso aqui é bom. Deixa ele devagar. Meu Deus, quanto fantasma. Não deu. Rocket to Rage, tá? Esse, se eu não me engano, tem um troféu de... São 30 partidas de algo do gênero sem tomar dano. Comeu meu primeiro dano, velho. Inferno. Não! Opa! Levantei pra minha onda. Vou tentar de novo. Tá bom, hein? Levar pros caras. Puta, tomei meu dano. Dano, isso não tome mais. Não, seriously? Boa, maravilha. Tamo quase lá. Vamos lá, galera. Ajuda eu. Puta, ele tá me vendo pra alguém. New character. Beleza. Relacionado à história. Agora é um dia. Tá, eles também tem um troféu, acho que são 20, 25. Não é difícil. Vamos lá, indiano. Toma dano aí. Pode virar em mim. Mira no outro.
Agora ele vai tomar dano, porque eu vou ativar o negócio. Vai conseguir mover. Aí, boa! Já foi um sem tomar dano. Three lives. Tem que anotar de cabeça. Tem o Snatch. Esse é ficar com o rabo. Consegui 200 pontos. Vai ser extremamente impossível. Tem que fazer depois. Oh, eu tô achando que eu sou o que tá com mula. Deixa eu pensar, eu tenho que ver depois os que eu vou ganhar quando tiver cheio. Se não me engano, só os últimos vai ter 4 pessoas. Eu ajudo nisso, pra depois eu não precisar repetir. Droga, chegou eu. E eu sou uma mula. Boa! Toca isso aqui, ó. Se for devagar, eu fico aqui de boa, tomando meus pontos. Ah, não tem tempo de tentar. Troca! Mãe, muito bonita. Mas pega do cara, né, o Jag? Não? Que adianta usar um negócio pra ele ficar devagar e você deixar com o cara? Errou. Ai, bati no chão. Droga, bati no cara. 200, né? Fiz de metade. Catching kites. Esse é só uns 8 pontos. Meio impossível de conseguir. Eu peguei um ponto. Um ponto também. Peguei os dois. Vários. Agora sou eu. Troquei a direção, que terrível! Vou dar ponto pra você. Puta, vou dar pra ele. Puta, ele levantou, vou dar um. Puta merda, viu? Como deu, né? O cara empatou. E eu dei um ponto pra ele ainda. Uma boa mula que sou. Boa. Empatou de novo. Sai daí, sai daí. Os dois, boa. Ele ainda ganhou o troféu. Eu gosto assim. Game of Let's do the Rage. Vamos ver se, se eu dou conta de não tomar dano. Filha de uma mãe muito linda, velho. Me empurrou esse lixo, mano. Seu lixo. Pena, velho. Se não fosse aquilo lá, eu certeza que ia dar boa. Porque eu não vou tomar nenhum dano. Espero eu. Só esses
con un paradiso. Seriously? Se non posso schierirla. Yeah. Prossimo. Mayor Blast. Questo daqui é 100 e pouquinho, eu não vou lembrar o tanto. Vai ser difícil conseguir aqui. Vamos voltar do outro lado. Quase, hein? Será que é 120? Talvez, não lembro. Na próxima eu tento. Vai, boa, o da praia já veio. Ghost Hunt. Esse eu já consigo o troféu? Não lembro. Yeah! O cara tá na frente, feliz, mano. Eu peguei ele aqui pra perder um espantado. Aí passei. Roubar o fantasma dele, que ele pega. Quanto fantasma? É. Eu tô com ele. Rápido? Ah, mentira. Não! Nossa, mentira. Ah! 29, 45. Olha, eu tô achando que eu sou ele de novo. Puta, reggae. Vai bobeando, você vai ver. Não! Ó o raio, pega. Não! Não, nem tempo de pegar o poder.
Alien Attack, esse do Alien também tem não sei quantas vezes sem tomar dano, não lembro quanto. You're ready? Yeah! Devia ter tentado tirar eles daqui, foi burro. Achei aquele cara, ele já tinha saído. Ha! Uma burrice. Ah, ele pegou. Tá. Ah, mereci tomar um soco com a cara mesmo. Foi dia na hora, boa. Espero o próximo que vocês estão. Tão cedo, não adianta de nada. Boa, tomou dano. Então tá, mas. Não sei porque o amarelo não tomou dano, porque ele não tava lá dentro, mas beleza. Beleza, relacionado à história. Meteor Blast. You're ready? Yeah. Ah, é uma mula.
pega isso aqui, que é muito bom, que abre. Pego de três, pego de três. Pega o outro. Dá pra poder vir na hora. Tem 37, acho que eu tenho essa bosta, hein? Tem 32 já? Será que tem 50? É possível, né? Ele pega rápido. Boa, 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 boa. Querendo pegar o negócio, mas eu não consegui. Tô pegando errado. 70. Ixi, eu consegui. De ouro, caramba. Cold Reception, tá? Relacionado à história também. Não é possível pegar aqui. You're ready? E eu contra 3, maravilha. Então, ganhar. Já deixar anotado pra não repetir depois. Pega! Eita, aí perde, boa! Nossa! Cadê o do disparo tempo? Nossa, meu do raio! O cara tá lá embaixo, você já percebeu. Ah, do tempo, pega, pega, pega. Errei o rabo e errei isso aqui. Agora, maravilha. Devagarinho, isso. Peguei de novo o tempo, que puta luck, e eu bati no cara porque eu sou uma mula. Não, não tem problema. Raio, desce raio. Boa. Ganhei. Ganhei tão ruim. Não tem tempo de bater no chão. Yeah. Bom, tá na próxima. Então esse eu já não preciso fazer mais. Bumblebee Bunket, esse é de 3. É também. You're ready? Então o Bumblebee também eu não vou precisar fazer. Opa! Vai, vai, sai lá na frente! Essa merda de família, né? Boa, deixa os caras devagar, isso. Opa, filha de uma égua. Ficando na frente, né? Pra não conseguir pegar. Muito lixo. Pega o dinheiro, pega o tempo. Gente do coisa. Puta! Puta! De novo, que nojo. Cadê essa pilha de merda? Meu Dudu. Cadê eu, hein? Ali em cima, achando que eu tava embaixo. Ai, cadê a abelha? 31 pontos. Caramba, é só me matar aqui. Ah, mano, um pouco os outro ou não, hein? You're ready? Ah, outro modo, é isso que eu tô em
perder vida. Vai pra lá. Escolhi, meu Deus. Fazer isso. Puxa, ele pegou primeiro. Ixi. E aí, toma dano. Boa. Já tem um. Falta um. Esse e qualquer outro. Eu não lembro. Alien Attack. Esse é contra ele também, né? É. Boa. You're ready? Tomei dano porque eu tentei tirar o cara e não dei conta. O outro consegue me acertar. Boa, tomei um dano ali. Maravilha, escudinho. Não dei conta de tirar ninguém. Não sei como, não dei conta, sendo que eu avancei nos caras, mas beleza. A gente tem que fazer isso. Falta dois. Vai ter um boy aí. Completar modo história, acabou. Agora vamos jogar custom. Vou jogar o custom pra fazer os que faltam. Vou jogar com o Ed aqui. Falta liberado. Vou jogar com a Cris. Coloca esse CV1. Vou jogar com o Mono. Let's do this! Net na Cris. Ali a parte aqui, os dois também. Não.
Puta, muito amor. Deixa esse corpo aqui. Eu dei ponto pro outro. Eu dei o poder pro outro também. Pelo amor de Deus, eu não tô aguentando. Principalmente. Não! Para!
Crash por parte. Tá. Radical! Nossa, não era pra ter tomado esse dano. Radical. Ainda bem que o verde tomou pra mim. De estourar. Do this!
ficar pra mim pra fora também. Eu fico na minha, fico as compras na campanha. Faço aqui também. Ficaram perto, filha do vamos pegar um. Pega o outro aqui. Filha do mato. Ainda perdi o seu dedo. O outro cara pegou, dei ponto pra outro cara. Desastre. Perdi, pegar dois pontos ali. Um desastre. Pega esse aqui. Na minha vez, esse cara tá ferrado, cara. Só que perto. Isso, fica pertinho. Ih, queria que eu corri de pegar dois pontos. Nem pena, né? Não vou dar conta. Essa porcaria ali. Fica bonita. Um pertinho do outro assim, ó. Peguei um pelo menos. Peguei mais um deitão. Outra fase. A próxima é amarelo. Sai de perto. Sai de cada. Os dois. Eu também? Otário. Uma vez eu uso esse poder. Agora sobrou os troféus relacionados a dois. Dentro, dentro. Cups. Boa, de controle mesmo. Tá sobrando, né? O Sanjay tá desbloqueado ali ainda. Aqui lá tem que lembrar ele. Troféu tá faltando aqui. 46% já, maravilha. 200 pontos do Tail, 15 metros do Alien,
80 pontos do Ghost Hunt, 25 do Vortex, 10 do TNT, 20 do Rocket, 70 do Balloon. 70, 80 e 200, beleza então. Let's do this! Ghost Hunt, esse é 80. Não é difícil agora não. O outro só ficar parado. You're ready?
Smoke it. Beleza, que coisa maravilhosa. Aí, a primeira copa já acabou. He's okay. Qual pipa que eu usei dela? Não lembro agora. Aquela pipa bonita, se não me engano. Esse é um dos mais fáceis. You're ready? Pra depois da forma partida, vai ser com essa daqui que eu vou usar. Eu tô com uma pipa ruim. Pra ser pros coisas dele se apagar, eu não preciso nem me mover. Seriously? Puta, eu já perdi o. O da meada é esse, o do Alien também já tem um a menos. O TNT também tem um a menos. Vai ter dois agora. You're ready? O Vortex acho que tá com um ou dois também. Mas eu sei quanto tá. Não! Então é isso, eu tô com dois. Agora eu tô com dois também. Whoa, smoke it. Eu tô ficando na cabeça. Balloon Popper, esse é de 70, ainda não tem nada. Esse é um dos mais complicadinhos. You're ready? Os balões bons, que agora não vem um, mas também vem um monte. Boa. Interessante esse escudo, hein? Pegar ele já vou usar. Mas não adianta usar e já cai aqui uma mula manca. O segredo desse é pegar esse maravilha aqui. Precisava, só que, né? Não adianta pegar o que precisa, mas só pega os balões ruins. Não adianta nada. Aí, já acabou o efeito. Jegue. Aí, ó. Acerta os balão. Acerta os balão ruim, ó. Do jeito que eu não aprendi. Não é diferença nenhuma. 38? Não, não. Bem, meu tempo, pelo tempo, tá horrível. 51. É. Ó, vendei todos os balões que tinha ali. Puta que pariu. Smoke it. Meteor Blast, isso já fiz. You're ready? Dá um tiro agora. Ha ha!
Wakanda forever. Jogano the A-Hora Hine. Mentira, que faltou dois. Fiquei triste agora, hein? Achei que tinha me livrado dessa bosta. Tá, esse eu acho que tô com dois já.
pontos que até agora eu não vejo. Drop Rage, esse eu tô com muito sobre o que eu acho que eu fui um pouquinho mais pro lado, hein? É capaz dele passar. Passou. Puta que nojo. Muito azar. Ainda tô com um nesse. Melhor blast já. Tem embaixo da terra. Boa, muito, ele tá errando. Ele tá sarrando. Rápido o Tail e ficar com ele até. Pronto. Nova skin, justamente o do. Thank you.
Yeah!
Please, I'm Jogo the A Nintendo. Yeah!
Avon, respite ao telespectadores. KK. O Volto Walker tá escrevendo uns par ali, eu não tô entendendo nada. Vamos ver a bomba aqui. Let's do this! E você não sabe? Eu vou saber? Aí, que é... Ah, é vídeo, achei que era pra ler. Ignorei. Manda bomba que eu vejo, então. Mais rápido que possível, cara. Ah, é, exatamente. Tava carregando o celular, né? Falei, eu falei, vou pegar ele agora. Aqui eu faço. Nossa, isso é difícil. O jeito que ele gosta. Então, pessoal, eu vejo o vídeo aqui. Amanhã eu te dou a resposta. Então, bicho, eu já te dou um alô aí, com essa bomba aqui. Só vai eu me entender. Aí, bom, já pegou metade do beat já. A maioria desses glitches que era Vamos ver. É, ó. É, ó. Tá,
Demorava. É, as três bombas. Still got it. Exatamente. E mata todo mundo. E é, que eu, é o que dá mais XP, né? Por isso que é o. Fez em lã? Fazendo lã. Em lã dá o dobro. Still got it. The model lock for this to work, and those hardware existing more for some reason. I don't know.
Still got it. Alien Attack, este vai ser o terceiro, se eu não tô errado. Puta, pegou, cara. Uma pipa, achei que não ia pegar. Que nojo, viu? Se tivesse controle na mão, pelo menos. TNT, maravilha. Essa vai ser a terceira ou quarta? Tá. Still got it. Boa, já terminou. Embalou um pau pra eu mandar um negócio pra você ver, mas primeiro vou tentar a luck desse daqui. Cagada. Como que eu errei? Meu Deus. Eu acertei sem querer. Dá mais um daquele, vai. Balão do nada. Aí, porcaria, consegui. Maravilha. Fala, pistadeira. Acabei de ver o vídeo e... é ter a sorte de cair numa sala... hackeada. Do Red Dead. Então é um glitch que não é. É quase certeza que não vai funcionar, porque você tem que ter sorte de ter um hacker jogando e
poderia estar fazendo isso. Você vai no Twin Rocks ali, no Hideout. E assim que você entra no game, já vai dar como concluído. Você vai apertar para a esquerda para reiniciar e vai continuar dormindo 10%. Então, era o que o pessoal fazia antes. É agora que só consegue fazer isso se tiver algum hacker no server. Eu não encontrei nenhum por aqui, então. Quer pegar um mel, né? Pra dar pra essa merda de abelha? Cadê ela? Agora só vai faltar um de ganhar X vezes. Mais uma só, qual que é que falta? Boa, eu comecei. Se eu não tô errado, e depois eu faço tudo a bola. Still got it. Então... Just like old times. Hi, champion. As copas já deu tempo. Librei uma pipa nova, maravilha. Já vamos usar essa bosta. Agora vamos pro custom. Não tinha te liberado você. Let's do this! Segundos, porque é o tempo que explode.
tiver já funciona. E caso não funcione, ele fala pra você procurar outra sala. Até lá. Still got it. Respeito ao telespectador. Então, também chegou o Orton. Tem um carinho mesmo de ser mais boa, tipo um Nintendo da vida. Não parece jogo de PlayStation de... tem que ir pra hardware. Tanto é que a maioria dos jogos faz com dois controles já era. O resto. Só a campanha que é o filme que é sozinho, podemos dizer assim, e o outro pode jogar contra 3 bots cada bot. Seriously? Só. Do mais. Yup! Essa. Still got it. Sim, aqui, ó. O que? Umas. Só tem quantas horas de vídeo? Nossa, 1h40 só? Achei que ia dar umas 5 horas. Então, com 2 horas e meia, tá passando. Essa ideia é boa. Que agora é a parte mais demorada, né? Que é essas porcarias do... dos rounds aqui. Agora falta o troféu de jogar. Acho que é só jogar. Não sei se já contou as que eu fiz ali do modo Copa. Eu vou dizer que já dá pra descobrir depois. Aqui dois troféus faltantes. E crachar mil vezes. Daí já era. Platinado. Seriously? Yup. Still got it. Aproveitar e pegar uma. I don't know.
Yep. Still got it. Nem tava no escudo. É um lixo mesmo esse jogo. Rouba, rouba mesmo. Ah, vai estar no escudo, mano. Ah, de novo, ó que nojo. Confirmar se são 15. Mãe, bateu em mim esse lixo. Nossa, que nojo. Desgraçado, velho. Cinco do Vortex, 20 do Rocket, menos mal. 15 do Alien mesmo. Eu vou fazer uma a mais essa porcaria aqui. Seriously?
Dirty dance. Oh yeah. Kai Fat rules. Lord.
setting. Seriously? Executing victory dance. Oh yeah. Kai Fat rules. Já foram 8 de 10. Huh?
ganha essa sua agora. Então nesse último eu vou ficar crashando. Ah, beleza, skin do alien. Que era na lista. 20 matches do Rafa. Acho que eu tô com 2 só. Nossa, pegou a Seriously? Oh boy! What should plan, kids? Everyone, behold! My glorious victory! Crashando muito, só vou crashar pros lados quando pra evitar os mísseis. Isso, até mais um ali. Seriously? Duas, né? Vamos. 10 na outra é muito zoado. Beleza. Mais uma troca. Acho que eu tô muito longe, hein? Seriously? Boa.
indiano, a skin dele. Seriously? Ué, só falta a skin do indiano. Essa menina já tem os duas. Primeiro também. Depois é o indiano também. Depois é a negra. Já tem as duas dela. Depois é o bordaça. Já tem as duas. Depois. Ah não, tá faltando o do prefeito. Ah, acertou eu. Nossa, que luck que não acertou. Yeah. Saí bem na hora que aquela tava. Então falta um pouco de mil vezes. Veio. Puta luck, velho. Agora vamos logo terminar essa bosta aqui, vai. Seriously? Vai me ligar. Aí virou o indiano. Maravilha, maravilha. Nossa, tá muito longe. Seriously? Pronto, acabou. Vamos ao indiano agora. São 25, né? Vou fazer uma de 10, outra de 10. E eu estou fazendo de 1 em 1. Tem que ir um troféu de 30 também. Let's do this. Esse lance é muito fácil. Speed victory.
Bem que ele não tirou o fogo. Eu tava ferrado ali, tava no fundo de raio. Speed victory! Thank you.
Dentro. Que eu apertei X no outro, hein? Senão eu ia tomar dano. Yeah.
Oh, I don't know how I do it. Let's do this! Seriously? Yeah. I don't know how I do it. Quase apertei X pra morrer lá em cima, mas não. Yeah. I don't know how I do it. Let's do this! Filha de uma puta, consegui tomar um dano. Yeah. I don't know how I do it. Let's do this. Agora. Hehehe.
don't know how I do it. Do this! Espero que seja o último. Se não for, espero que não. Nossa, isso que eu troquei aqui para ele. Essa pica é um pouquinho maior. Tem uma cuidada. Isso vai dar boa, né? Deu boa. Deu boa. Seriously? Vou voltar para a pipa normal. I don't know how I do it. Yo. Let's do this! Do this!
Nessa versão, né? Eu já vi a respeito. Porque eu tava bugado antes. Espero que não. Deixa eu confirmar. Sincroniza.
É isso aí mesmo, 98%. Só falta ele. Play. Então isso daí, valeu, falou.